Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo ao canal Delino RJ Drone. Para você que está chegando agora, seja bem-vindo ao canal Delino RJ Drone. Tá? Te convido a se inscrever no nosso canal e quero agradecer a todos meus inscritos. Hoje estou fazendo um voo aqui, há um pedido de uma inscrita já faz um tempo. Estou fazendo um voo nesse lugar e esse voo traz muita lembrança, né, para essa inscrita do canal, e vou mostrar algumas partes aqui e ela vai gravar um áudio aí, né, falando do local desse lugar aqui. Aqui uma, eu chamo de guarita, né, para ônibus. Ó, ali tinha uns bancos. Vou dividir a imagem aqui, olha só, de um ângulo, de outro. Tá vendo que tá tudo abandonado, né, ninguém usa mais. Do meu lado direito tem um banheiro, né? Tá um banheiro ali, ó. Vou mostrar aí a imagem. É isso aí, o banheiro. Dividir a imagem aqui pra mostrar pra vocês direitinho. E nada melhor do que ela falando, tá bom? É, muito obrigado aí, né? A Daura, ela vai estar falando. Fala aí, Daura, sobre esse lugar. Querido, tudo bom? Olha só, essa igreja aí, essa igreja católica, é a qual eu te falei. Que quando eu era criança, eu fui batizada aí. Minha mãe me levava aí quando tinha missas. A gente brincava muito aí. Eu brincava muito aí. Brinquei muito. Aí nessa tinha uma grama aí bonita. E a gente ficava brincando, eu e minhas coleguinhas aí. E eu tô gostando, porque agora eu posso ver, né? Porque eu sei que tem muitos anos, mas as coisas, né, estão melhorando a cada dia. A tecnologia está melhorando a cada dia, e agora eu vou poder ver e relembrar, olhando para essa igreja aí tão bonita, que ainda está de pé, né? Graças a Deus está aí de pé. Eu ia muita festinha aí, quando tinha a festa da padroeira aí, minha mãe me levava, comia tanto doce, brincava, mas era muito bom. Ah, fiquei feliz. Estou muito alegre mesmo, porque eu sou vai. Eu vou ter esse privilégio, né, de ver, mesmo depois de tantos anos. Eu tô muito feliz, tá bom? Eu gostei. Fica na paz aí. Deus te abençoe. Ô, Daura, que bom que você gostou. Muito obrigado pela sua participação aqui no canal, né? Que bom você contou aqui, né, o começo, o início, né, assim, de quando você era criança. Foi um prazer aí, né, tá conhecendo um pedacinho da sua história. Também eu faço parte dessa história, né, de anos diferentes. Desde a minha infância, desde quando eu era criança, eu vinha muito aqui. Tinha uma barraca ali, uma barraca, no armazém, né, que era do seu Caetano, né, e era muito visitado por todos, porque todos fazendeiros, tinham os empregados. E sempre vim aqui comprar alguma coisa, né? Sempre para poder suprir aí durante, né, chegar um mês, né? Vencer o mês todo aí. E vim aqui. Eu gostava sempre de uma mortandela defumada que tinha nesse armazém, né? E gostava muito, tinha muita coisa boa, né? E eu vim aqui, aí chegava aqui, tinha essa igreja andava cheia de gente. Né? Tinha carro na frente, ônibus. Era muito legal. Né? Faz pena hoje você ver. Olhar para aqui, hoje você vê que não tem mais nada, né? Olha só que bonito. Aí. Tô bem aqui do alto mostrando para vocês aí. Olha só que lindo. Muito legal, né? E era tudo laranja em volta, né? Agora hoje é pasta, ó. Eu vim fazer esse segundo voo aqui, né, pela escrita Daura, que acabou de falar aí, né, foi, me passou um áudio pra mim aí, né, e foi, coloquei aí no referente ao vídeo. Muito legal, né, muito bacana. Vamos se aproximar de um poço que tem aí, um poço antigo, esse poço, né? Se posso fornecer água aí para todos aí, para a igreja. Eu posto até hoje aí, ó.
Olha só como é que tá esse poço aí. O poço tá... tá intacto. É muito legal aí, ó. Tem ali uma brecha. A sombra do drone ali, ó. Tá vendo? Muito legal. E tá aí, né? O poço ainda existe, né? A casa que tinha aqui do lado já foi desmanchada. E hoje não tem mais as casas aqui. Só tem ali mesmo a casa ali do onde seu Caetano morou, né? E a igreja que tá de pé ainda. Tem a guarita de ônibus que eu mostrei pra vocês. Muito legal, né? Isso aí foi a história desse lugar. Muito legal. Quero agradecer a todos os meus inscritos. Muito obrigado. E a você que está chegando agora, seja bem-vindo ao canal Delino RJ Drone. Se gostar do conteúdo, se inscreve aí no canal e ative o sininho para receber novos vídeos que serão postados, tá bom? E o voo ficou um pouco assim, não é mais muito legal, devido muito vento. Foi dificultoso fazer esse voo, mas consegui fazer, tá aí. Valeu, um forte abraço a todos, fique com Deus, até o próximo vídeo. Fui!